Então, gente, quando você pegar um micro-ondas que tiver com esse barulhinho aqui, ó, é o Bose, viu? Essa pecinha aqui, ó. Tem uns que fazem até barulho mais alto. Esse barulho tá mais suave. É só trocar. Já tava tirando a placa aqui. Liguei ele aqui pra mostrar, porque senão depois que a gente desmonta e muitas vezes eu não. Então que eu não mostro o vídeo. Viu? Essa pecinha aqui é o Bose. Eu vou tirar aqui, botar o ferro para esquentar e trocar ele. Então, gente, aqui eu vou tirar, né? Usando o sugador. Tá solto. Ele não caiu porque ele vem com a colinha. Né? Tava solto aqui. É um Bose. Isso aqui dá pra ver que ele tá um pouco danificado aqui, ó. Esse aqui tá bom. A posição dele é sempre assim, ó. Ele é como se fosse um alto-falante. Nessa posição aqui, ó. Essa parte aqui sempre... Esse aqui como se fosse o ímã. Ele encaixa assim. Tirar o resto da cola aqui. Agora eu vou soldar. Sempre quando for soldar, solda no primeiro lado e deixa esfriar. Depois solda o outro. Passa um pincelzinho para ver se tem nenhum respingo de solda. Caiu nessas... Se um pingo de solda cair aqui, pode causar na curta. Pega a lupa, quem tem a lupa pega, dá uma olhadinha. Se tá tudo ok. Aí após conferir com a lupa, se não tem nenhum respingo de solda, aí agora pode montar, já está no lugar. Esse eu tirei de uma placa. Esse aqui foi o que estava no lugar. Já está bem danificado. Para ver aqui, ó. E esse está aparentemente bom. Só tirar um pouquinho aqui, por causa do parafuso, na hora de encaixar. Passar um pouquinho a faca aqui para tirar o excesso.
pouquinho. Já tá bom. Agora eu vou montar. Então, gente, já montei aqui o micro-ondas. Esqueci de falar o modelo, é Electrolux. É um modelo MEF28. Tava com problema no buzzer. Ficava dando aquele cheirinho. Já foi trocado, né? Já ligou. Já tá ligado aí, ó. Parou o barulho. Então fica a dica aí. Quando estiver dando aquela cheirinha, tem hora que dá uma cheira mais alta, ou outra mais baixa. Essa pecinha aqui, ó. Buzzer. Viu? Quem gostou, dá aquele joinha aí. Até o próximo vídeo.